reinado de Dom Afonso III termina um ciclo a que se pode chamar a monarquia românica e começa um novo ciclo, a monarquia gótica. É mais ou menos por essa altura que Lisboa começa a ser a capital do Reino de Portugal. O Rio Tejo é muito frequentado por mercadores. El Rei vive aqui neste castelo, um castelo que já vinha do tempo dos mouros, embora por vezes ande pelo país. Os altos tribunais têm a sua sede em Lisboa. Não é possível estabelecer uma data certa do momento em que Lisboa funciona como capital do reino, mas a data de 1255 deve andar muito perto da verdade. Ao rei Dom Afonso III sucede no trono o filho primogênito, que é o Dom Dinis. Devo dizer-lhes que não foi uma sucessão pacífica, porque Dom Dinis, quando nasceu, o pai estava casado já com a mãe de Dom Dinis, a rainha Dona Beatriz, mas ainda era viva a primeira esposa, a tal Condessa de Bolonha. Portanto, em bom rigor, o Dom Dinis não era filho legítimo, porque o casamento ainda não tinha sido legitimado. Foi por isso que os irmãos fizeram uma guerra, é a Guerra de Porto Alegre. A região de Porto Alegre e o castelo de Porto Alegre estão ligados a essa guerra. Eu estou a falar-lhes de reis, mas devo dizer que os nomes mais altos da história portuguesa nem sempre são os dos reis, nem sempre são os dos vencedores ou dos perdedores das guerras. Não. Nesta altura há dois nomes que deram uma repercussão universal e dos quais eu não posso deixar de falar. Primeiro é Santo António de Lisboa. Foi aqui que nasceu Santo António do ano de 1195. Estudou aqui, estudou em São Vicente de Fora, depois foi continuar os estudos em Santa Cruz de Coimbra, chegou a ser cónego do convento dos Agostinhos de Santa Cruz, mas em 1220, quando tinha 25 anos, ele assistiu a um episódio muito dramático. Passaram por Coimbra 5 frades franciscanos que iam a caminho de Marrocos para convencerem o norte da África de que o verdadeiro caminho para Deus não é o que passa pelo Corão, mas é o que segue pelo Evangelho. É claro que, naturalmente, estes pregadores foram mortos e os cadáveres regressaram por Portugal à Europa e voltaram a estar em Coimbra. Santo António viveu esse drama e resolveu, ele próprio, ir pregar para Marrocos. Sabe-se que passou lá um inverno sempre gravemente doente, e então resolve voltar a Portugal. Mas por razões que nunca foram explicadas, o navio não o trouxe para Lisboa. Houve uma tempestade e diz que o navio foi parar antes à Ilha Cecília. Nessa altura havia um nome célebre, São Francisco de Assis. Era um italiano que estava a empolgar todos os crentes da Itália. Santo António conhece pessoalmente São Francisco, é nomeado pregador e professor de teologia dos franciscanos e rapidamente ocupa dentro da ordem uma posição incomparável. Todo o norte da Itália lhe é entregue a luta contra as heresias dos albigenses. É ele quem a trava com discursos que inflamam milhares e milhares de crentes. Bom, ele morre praticamente no púlpito, esgotado na Semana Santa de 1231. Passados 10 meses apenas, foi canonizado. E em Itália, ainda hoje, quando se diz o santo é o Santo António.
Em Itália, a Basílica de Pádua e toda a cidade de Pádua lhe está consagrada. É uma das figuras portuguesas que ainda hoje têm uma maior projeção em todo o mundo. Uma outra grande figura de português do século XIII é Pedro Hispano. Pedro Hispano nasceu também em Lisboa, não sabemos ao certo onde, mas Lisboa era pequena e, portanto, não seria aqui muito longe das muralhas da Catedral. Ele era filho de um médico de Lisboa e veio a ensinar medicina e lógica em várias universidades da Europa. Adquiriu com isso um prestígio tão grande que veio a ser eleito Papa no ano de 1277. É o Papa João XXI. Como lógico, deixou uma obra que durou séculos. Quando eu era estudante liceal, nós ainda aprendíamos os silogismos. Os professores obrigavam-nos a aprender uma cantilena para nós sabermos quais eram os modos válidos do silogismo. Eu ainda me lembro dela. Bárbara, celarende, dari, ferio, cesares, camestres, festino, barroco. As vogais de cada uma destas palavras indicavam os modos válidos. É claro que esta cantilena é apenas uma mnemónica. Mnemónica quer dizer um artifício para as pessoas se lembrarem. Mas quando um artifício inventado por um professor é aprendido pelos estudantes 700 anos depois de ele ter vivido, é porque era realmente um grande professor. Na época do rei Dom Dinis, continuou o grande crescimento económico que vinha do reinado anterior. E os dois reinados juntos, Dom Afonso III e Dom Dinis, prefazem 77 anos. E pode realmente dizer-se que durante esse longo período, Portugal nunca deixou de crescer. Eu estou a dizer-vos isto aqui, num ambiente bem dionisino. É um claustro mandado fazer pelo rei Dom Dinis no mosteiro de Alcobaça e que dá perfeitamente na sua grandeza, na sua solidez, uma imagem dessa época. O comércio desenvolveu-se muito. Em 1293, o rei confirmou a Bolsa Marítima. A Bolsa Marítima era uma organização dos mercadores portugueses que faziam um depósito de uma parte dos seus lucros para cobrir os prejuízos das viagens. Há muitos outros sinais de progresso. A língua portuguesa, o nosso idioma, é declarado idioma oficial e é essa língua que se passa a usar nos documentos públicos, em vez do latim. Em 1288, o rei Dom Dinis conseguiu do Papa autorização para que funcionasse em Portugal o primeiro estudo geral. Como sabem, é a origem da nossa universidade. As fronteiras terrestres foram delimitadas pelo Tratado de Alcanices. A partir daí, o Portugal continental teve quase praticamente a mesma configuração e nós somos uma das nações do mundo com mais antigas fronteiras. Um outro ato importante desta época é a criação da Ordem de Cristo, porque o Papa tinha extinguido os templários e tentava confiscar os seus bens. O rei Dom Dinis tinha acabado a guerra com os mouros em terra, com a conquista do Algarve,
Mas essa guerra prosseguia no mar. E quem estava especialmente incumbido da guerra contra os mouros eram os templários e agora os cavaleiros da Ordem de Cristo. E é por isso que os navios dos descobrimentos ainda trazem nas velas a cruz da Ordem de Cristo. É muito considerável a obra de fomento interno feita durante a época do rei Dom Dinis. Ele fundou vilas novas, instituiu feiras, mandou enxugar pântanos, construiu mosteiros e fortalezas. É impressionante a lista de obras que consta na crónica de Dom Dinis do Rui de Pina. Ele construiu Serpa e Moura, e Olivença, e Campo Maior, Monforte, Arronches, Porto Alegre, Marvão, Castelo de Vide, e Borba, Vila Viçosa, Arraiolos, Alandroal, Monsaraz e a Jurumanha, e fez a Torre da Beja, e na Beira ainda fez Avô e o Sabugal e Castelo Rodrigo. Eu só não continuo a lista até ao fim, porque não posso preencher este tempo só com o reinado de Dom Dinis. Mas é, na verdade, uma obra muito notável. É claro que esse enorme número de obras da iniciativa real, e portanto pagas pelo erário real, significa um grande aumento de riqueza. É que tinha aumentado muito o número das feiras, só até ao fim do século XIII, há 30 feiras novas em Portugal, aumenta a moeda circulante, a extensão dos campos arroteados quase duplica e com isso cresce a produção do azeite e do vinho, que depois vêm os mercadores ambulantes, compram nas feiras locais e vão vender no Mediterrâneo, vão vender no Norte da África, vão vender nas Flandres e, com tudo isso, as alfândegas têm grandes rendimentos. O rei de Portugal casou com uma filha do rei do Aragão, a princesa Isabel. Vem a ser a famosa Rainha Santa. Esse casamento fez-se primeiro por procuração em Barcelona e depois realizou-se com uma grande solenidade na vila portuguesa de Trancoso. Penso que esse casamento é um facto importante na história portuguesa. Importante tanto pela personalidade da Rainha Santa, que se vai revelar uma grande defensora da paz, tanto no plano interno, porque o país estava dividido em frações que se gladiavam de morte, como no plano internacional, em que ela procura que Portugal tenha uma posição de árbitro, de medianeiro, entre as várias nações hispânicas. A rainha, em virtude dessa sua ação, foi rodeada ainda em vida por uma espécie de auréola de santidade. O povo atribuía-lhes milagres e ela veio realmente a ser beatificada ainda no Renascimento pelo Papa Leão X e depois canonizada, mas isso já no século XVII, pelo Papa Urbano XVIII. Este é o mosteiro de Santa Clara a Velha. A rainha, já nos últimos anos de vida, é por volta de 1330, ela morreu em 36, manda fazer um sepulcro lindíssimo e a ideia dela era que ficar aqui nesta igreja de Santa Clara que ela própria mandou construir. Isso não foi possível porque passados cerca de 15 anos sobre a construção dá-se a primeira inundação do rio Mondego, as águas invadem a igreja, começaram a tentar fugir ao ritmo das águas, a fazer planos mais altos, um coro alto para pôr o túmulo, mas o túmulo nunca pôde ir
para o lugar onde a rainha sonhou que ele havia de ficar. Acabaram por colocá-lo também aqui em Coimbra e está no coro alto de Santa Clara Nova. O reinado de Dom Dinis termina tragicamente. O rei Dom Dinis, da esposa, tinha um único filho, o Dom Afonso, que era, portanto, o futuro rei de Portugal. Mas fora do casamento, tinha vários filhos bastardos. E tinha uma grande predileção por um deles, que era realmente um homem de grandes qualidades, que era o Dom Afonso Sanches. Uma predileção tão grande que chegou a pegar nesse filho bastardo e a nomeá-lo mordomo-mor do reino. O herdeiro do trono, infante Dom Afonso, que é o futuro rei Dom Afonso IV, chegou a acusar o pai de o querer substituir no trono pelo irmão, pelo Dom Afonso Sanches, e revoltou-se abertamente. Bom, isto é a explicação que se costuma dar. Os documentos que se conhecem revelam que, em parte, esta intriga é verdadeira e que este foi o motivo direto da revolta. Mas é claro que, por detrás da Guerra Civil, havia contradições muito mais profundas. A acusação que o infante revoltado fazia ao rei seu pai era a de que ele não governava com justiça. Essa expressão, governar com justiça, tem na época, muitas vezes, o sentido de manter o equilíbrio entre grandes e pequenos. Na realidade, é certo que a partir do início do século XIV, ano de 1300, o rei Dom Dinis deixa de convocar as cortes, dá realmente proeminência aos grandes nobres, faz grandes doações e alguma razão tinha realmente o infante e as forças que o apoiavam para se revoltar. A guerra, com pequenos intervalos, durou desde 1320 a 1324. O rei teve que expulsar do país Dom Afonso Sanches, teve que afastar os ministros mais odiados pelo povo. Penso que o sentido dessa tão mal conhecida Guerra Civil só pode ser o seguinte: o grande progresso económico tinha feito crescer a nação plebeia, mas tinha ao mesmo tempo arruinado a nação fidalga. Por isso, na véspera do último combate em Santarém, foram contar as lanças. Do lado do rei só havia 40 lanças, do lado do povo havia 320 lanças. O povo tinha vencido mais uma vez. O século XIV foi um mau século para toda a Europa Ocidental e Portugal não fez exceção. É realmente o século da fome, da peste e da guerra. Os progressos do século XIII tinham aumentado muito a população. As cruzadas tinham feito surgir grandes cidades, a riqueza circulava por toda a parte, mas a população aumentou muito e começam a surgir grandes fomes. E em 1348 alastra por toda a Europa Ocidental uma epidemia terrível, a peste negra. A peste negra matou, em certas regiões, cerca de um terço da população e teve efeitos sociais muito importantes, porque os trabalhadores que aceitavam trabalhar nos campos já não eram muitos, agora com a peste negra são ainda menos e eles
deixam de querer servir pelos regimes antigos, que era o trabalho a bem fazer, quer dizer, trabalhava-se o ano inteiro em troca do bem que o amo lhes quisesse fazer. Isso significa trabalhar em troca da subsistência. Agora o trabalhador já exige que lhe deem dinheiro, dinheiro pelo seu dia de trabalho. Chama-se a isso um ganha-dinheiro. Era uma palavra odiosa, o ganha-dinheiro. Corresponde, é claro, ao proletário de hoje. E eram pessoas que, se não lhes pagassem, não trabalhavam. Isto hoje pode parecer-nos estranho, porque é a regra absoluta. Mas na Idade Média não era assim. No século XIII e daí para trás, as pessoas trabalhavam sem qualquer salário, apenas em troca do pão que comiam. Além da peste, a guerra. É um século ensanguentado por grandes revoltas dos camponeses contra os seus senhores, pelos saques dos castelos e das abadias, pela guerra dos flamengos contra os franceses, pela guerra dos turcos contra os cristãos e pela guerra dos 100 anos entre a França e a Inglaterra, uma guerra que começa em 1337 e que vai durar 100 anos. É claro que Portugal não escapa a essa enorme crise. O novo rei, Dom Afonso IV, começou a reinar em 1325. Os dois acontecimentos mais célebres do reinado são a morte de Dona Inês de Castro e são a Batalha do Salado. A Batalha do Salado é uma batalha travada no sul de Espanha, perto da cidade de Tarifa, contra os exércitos coligados do rei de Marrocos com o rei de Granada, que fizeram um último esforço para reconquistar para o Islão a Península Hispânica. Nessa batalha, os mouros foram completamente vencidos pelos reis, também coligados, de Castela e de Portugal. O rei de Castela é Afonso Onzeno, o rei de Portugal é Afonso IV. E eu estou a falar-lhes nisto aqui perante o túmulo de um dos combatentes do Salado, Lopo Fernandes Pacheco, que foi um fiel conselheiro de Afonso IV e que o acompanhou na tal famosa batalha. A morte de Inês de Castro deu-se no ano de 1355. Esse é um dos episódios mais famosos de toda a história de Portugal. E é possível que essa celebridade se deva a dois factos. O primeiro é a atenção que Camões lhe consagrou nos Lusíadas. O segundo é aos grandes túmulos que o rei Dom Pedro mandou construir. Muitos se lembrarão ainda daquela estrofe célebre: estavas linda, Inês, posta em sossego, de teus anos colhendo doce fruto, naquele engano d'alma, ledo e cego, que a fortuna não deixa durar muito. A verdade é sempre diferente da lenda e, neste caso, a verdade é a seguinte. O infante herdeiro do trono, que era Dom Pedro, vivia já há anos, maritalmente, com uma dama da alta nobreza galega, Dona Inês de Castro, e já tinha 3 filhos dela. É até possível que já estivesse casado com ela. Entretanto, em Castela, rebenta uma grande revolta contra o rei, a quem eles chamaram Pedro Cruel, e para o substituir, vêm convidar o nosso infante Dom Pedro, o herdeiro da coroa portuguesa.
É claro que isso levaria o infante a meter-se numa guerra que não tinha nada a ver connosco. Mas naturalmente que a companheira do infante, a dona Inês de Castro, via nesse convite uma grande honra. Por esse caminho, ela chegava a ser rainha de Castela e, portanto, certamente, ela aconselhava o companheiro a aceitar o convite. Isto que eu estou a dizer não é uma pura hipótese, é isto que se retira dos documentos que nós conhecemos. O rei Dom Afonso IV não concordava com uma intervenção portuguesa numa guerra com a qual nós nada tínhamos que ver. E ele não queria que o infante se metesse na guerra dos espanhóis. É por isso que ele manda executar Inês de Castro, a conselheira do infante. Como calculam, o infante Dom Pedro não se resignou a perder assim a mulher da sua vida, a mãe dos seus filhos. Revoltou-se, o país entrou numa onda de violência, até que Dom Pedro sucede no trono ao pai, declara solenemente que Inês era a sua esposa, que os filhos do casamento eram filhos legítimos e mandou lavrar os mais belos túmulos que até hoje se fizeram em Portugal. No interior do mosteiro de Alcobaça está Inês em frente de Pedro. Os anjos sustêm-lhes as cabeças e parece que eles aguardam a hora em que vão soar as trombetas do juízo final. Quando isso acontecer, os mortos vão ressurgir dos seus túmulos. Eles vão abrir os olhos. Inês vê em frente de si Pedro. E Pedro, a primeira palavra que vai dizer é Inês. Num dos túmulos há uma legenda que diz: até ao fim do mundo. Eu acho que esta é uma das mais bonitas lendas de amor de toda a história da Europa. E eu não entendo bem como é possível que hoje todo o mundo se comova diante dos túmulos de Romeu e Julieta, que nunca existiram senão na imaginação de um genial poeta inglês, e permaneça tão impassível perante estes túmulos verdadeiros de uma das mais dilacerantes histórias de amor que jamais no mundo se contou. A Dom Pedro sucedeu o filho, Dom Fernando, que ocupou o trono português desde 1367 a 1383. Portanto, durante 16 anos. Foi um curto e triste reinado. Foi a propósito deste rei que Camões escreveu nos Lusíadas: o fraco rei faz fraca a forte gente. O país estava profundamente dividido entre grandes e pequenos, como sempre, entre partidários da Aliança Inglesa e partidários da Aliança Francesa. E todavia era preciso escolher entre os fidalgos, os mercadores, os mosteirais. E o rei não tinha nem a força, nem o carisma indispensável para conseguir agrupar e dominar essas contradições. Além disso, ele praticou três grandes erros que agravaram muito a atmosfera política do seu tempo. O primeiro erro foi envolver-se em três guerras com Castela.
três guerras perdidas e nas quais ele se portou sem valentia, sem inteligência. O segundo erro foi o casamento com Dona Leonor Teles de Menezes. É que acontece isto: o rei já por duas vezes tinha contratado os seus casamentos. Da primeira vez com uma Dona Leonor, que era filha do rei de Castela. Da segunda, com outra Dona Leonor, uma Dona Leonor que era filha do rei do Aragão. O casamento custou um dote elevadíssimo e o dinheiro foi para lá. Mas, entretanto, o rei conheceu uma terceira Dona Leonor, que era uma grande fidalga portuguesa, mas que já estava casada com um fidalgo da Beira, João Lourenço da Cunha. O rei conheceu-a, apaixonou-se e resolveu casar com ela. O povo não concordava com esse casamento, porque achava que o rei casar com uma mulher já casada não era muito digno. Eu acho que por detrás desse pretexto havia uma razão mais forte. É que desde sempre existia em Portugal uma forte pressão entre as classes populares e a alta nobreza. E Dona Leonor Teles de Menezes pertencia realmente à alta nobreza. E o conflito que se desenvolve a pretexto do casamento revela toda a força dramática desse conflito a que o Fernão Lopes chamou o grande desvairo entre el rei e o povo. É que quando em Lisboa constou que o rei se ia casar, estalou uma revolta e 4.000 mesteirais, mesteiral quer dizer homem de mestere, não é um agricultor, é um homem de ofício popular. 4.000 mesteirais armados, cada um com o que tinha, juntam-se em protesto diante do Paço Real. O rei manda-se informar e finge que está disposto a ouvir as queixas do povo, mas manda-lhes dizer: vocês amanhã, pela tarde, juntam-se todos no adro da igreja do convento de São Domingos e eu vou lá ouvir o que é que vocês têm para me dizer. À hora marcada, o adro de São Domingos era um mar de gente. Todos queriam ouvir como é que o rei explicava aquela situação. A tarde já estava a chegar ao fim quando se soube a odiada notícia. O rei tinha enganado o povo. Ao raiar da madrugada, saíra por uma porta escondida do Paço Real e, com Leonor Teles, ia já longe de Lisboa, a caminho do norte do país. O alfaiate Fernão Vasques, que era quem tinha sido encarregado de expor as razões populares, não pôde fazer o seu discurso. Vieram soldados reais, prenderam-no e cortaram-lhe a cabeça à machadada. Mas não foi só Fernão Vasques. Os documentos falam-nos em cabecilhas do motim, que por essa razão foram justiçados. Os documentos dizem só justiçados. Mas nós todos sabemos qual era a justiça que se fazia no caso de revolta contra o rei. Era a ponta da corda da forca para os plebeus ou o gume da machada para os fidalgos. Mas eu referi-me a três erros. Penso que o terceiro erro foi a publicação da Lei das Sesmarias. Não é conhecida a data exata, mas segundo a indicação de Fernão Lopes, é de cerca de 1375. A nossa historiografia tradicional e romântica viu nessa lei uma providência de proteção e de ajuda
à agricultura. Realmente não é isso que a lei diz. Refere-se concretamente às terras que são para dar pão e que proíbe que sejam utilizadas para qualquer outra produção. Eu estudei algumas centenas de contratos de exploração rural e repete-se constantemente esta expressão. O lavrador tem de dar ao senhor ou um terço do pão que Deus der, ou um quarto do pão que Deus der, ou um quinto do pão que Deus der. Há hoje expressões, por exemplo, no Algarve, a quarteira, eram terras onde se pagava ao quarto. Até suspeito que a palavra uma quinta eram terras onde se pagava o quinto, mas sempre do pão que Deus desse. Naturalmente, se o lavrador não semeasse o trigo, mas pusesse o bacelo da vinha ou as empas da oliveira, Deus não dava pão nenhum. E do vinho e do azeite, o lavrador nada tinha que pagar. É, portanto, para corrigir essa situação, em benefício da nobreza, mas em prejuízo dos lavradores, que o rei Dom Fernando publica a Lei das Sesmarias. Mas reparem, se o lavrador pratica uma lavoura que dá altos lucros, como o vinho e o azeite, pode pagar altos salários. Se, pelo contrário, pratica uma agricultura pobre, como era a do trigo, só pode pagar pequenos salários. Por isso, a segunda parte da Lei das Sesmarias é constituída por uma série de medidas de trabalho obrigatório. Os homens não podem abandonar os campos. Os filhos dos cavadores têm de continuar a ser cavadores. É proibido irem para a cidade, porque é necessário garantir mão de obra para a lavoura do cereal. Mais do que isso, nem sequer podem fixar livremente o preço do seu trabalho, porque são os grêmios dos lavradores, os homens bons das vilas, quem estabelece os preços pelos quais os homens do campo têm de trabalhar. Isto é, cai-se numa nova servidão. Compreende-se perfeitamente que uma lei deste género provoque uma forte reação social por parte dos homens que trabalhavam a terra. Dom Fernando morreu, parece que minado pela tuberculose, nos primeiros dias de outubro do ano de 1383. Morreu o rei, e o que é que vai acontecer agora? Bom, o rei deixou uma filha legítima. Era uma menina, tinha 11 anos de idade, Dona Beatriz. Mas como é que uma menina de 11 anos ia reinar sobre um país dividido por forças contrárias, cheio de conflitos, um país com dificuldades por todos os lados? Como? É claro que o pai e a mãe pensaram nisso e resolveram ajudar a filha de uma forma que lhes parecia segura, que era casá-la com um homem que fizesse respeitar os seus direitos de rainha inteiramente. Esse homem era o rei Dom João I de Castela. Era viúvo, já tinha uma certa idade. É claro que a independência de Portugal corria algum perigo com o facto da jovem rainha portuguesa estar casada com o experiente rei de Castela. Mas os nossos diplomatas e os nossos políticos encontraram uma forma muito hábil. Foi negociar um tratado muito completo, muito penurizado, muito prudente, que eram os famosos trautos. Os trautos diziam isto: quem fica a reinar realmente em Portugal
é a rainha viúva Dona Leonor Teles. Enquanto não tiver um filho varão com 14 anos de idade, esse filho varão deve ser sempre educado em Portugal, de maneira que saia um perfeito português. Quando o rapaz tiver 14 anos, a rainha cede-lhe o poder e, portanto, Portugal continua a ter um rei português. Era realmente um sistema engenhoso e esperto. Simplesmente o povo não acreditava lá muito nessas espertezas dos diplomatas. O povo pensava, que diabo, se o rei for castelhano, quem manda em Portugal são os castelhanos, o resto são histórias. E por isso, quando, passados 8 dias sobre a morte do rei, vieram fazer a aclamação da rainha, vinham os fidalgos à frente e diziam: Arraial, arraial, por Dona Beatriz, rainha de Portugal. E ninguém respondia: Arraial, arraial, por Dona Beatriz. Noutras cidades, os fidalgos bem se esforçavam, mas o povo rosnava: Arraial, arraial, quem cujo reino for, levá-lo-á. Quer dizer, quem tiver direito ao trono é que vai ficar com ele. E houve mesmo cidades onde o povo respondia em plenas vozes: Arraial, arraial, por Dom João, rei de Portugal. Esse Dom João era o filho mais velho do Dom Pedro e da Dona Inês de Castro. Ele estava homiziado em Castela, porque aqui tinha morto uma mulher com quem estava casado, isso é que é verdade, tinha morto em Coimbra a Maria de Teles e tinha fugido para Castela. Mas esse era o rei que o povo queria, era o jovem e vigoroso príncipe Dom João, filho de Dona Inês de Castro e do bom rei Dom Pedro. Claro que lá em Castela, logo que souberam que aqui o aclamavam, meteram-no na cadeia. O pobre rei Dom Fernando morreu. Morreu o rei, ficou a rainha Leonor Teles. Determinada, corajosa, mas quem a aconselha é o conde João Fernandes Andeiro. Ele é da Galiza. Deram-lhe aqui o título de conde de Ourém. Uma família portuguesa, os Menezes, achavam que o título de conde de Ourém devia ser lá na família. E bastou isso para uma grande parte da nobreza começar a odiar o novo conde de Ourém, a quem só chamavam, assim um pouco por desprezo, o conde Andeiro. Conde Andeiro é fundamentalmente um diplomata. Conhece bem a Inglaterra, conhece bem a França, e, sobretudo, está consciente da gravidade das soluções que ele tem de tomar. A Europa mergulhou na Guerra dos 100 Anos. Portugal tinha o seu comércio marítimo muito dependente da navegação no Mar do Norte. E quem manda no Mar do Norte são os navios da esquadra inglesa. Se, portanto, nós não tivermos o apoio inglês, não vamos exportar nem mais uma pipa de vinho, nem mais uma barrica de azeite, nem mais um fardo de pão. O Andeiro, primeiro, inclina-se para a aliança inglesa. E é daí que vem a nossa velha aliança com a Inglaterra. Mas a verdade é que isso provoca invasões espanholas. E os ingleses não nos vêm ajudar. Por isso, ele volta-se agora para Castela. Tenta negociar acordos e alianças, mas naturalmente agora os burgueses não concordam. Estar do lado da França é estar contra a Inglaterra, e estar contra a Inglaterra é estar contra o bom negócio. Era, portanto, preciso mudar de projeto político. Mas para mudar de projeto político tinham de sacrificar o conde João Fernandes de Andeiro. Devo dizer que a crónica de Fernão Lopes conta as coisas de uma forma diferente. O que diz
é que a rainha Leonor Teles era amante do conde João Fernandes Andeiro e que, portanto, os burgueses de Lisboa, muito indignados com aquele adultério, que coisa horrorosa, então uma rainha viúva há tão pouco tempo, metida lá com o Andeiro, e que resolveram matar o Andeiro. De facto, há sempre uma pequena intriga por detrás de um grande interesse. E não há dúvida que aqui o que está em jogo é a política fundamental do país perante a Guerra dos 100 Anos. À frente dessa conspiração para mudar os rumos da política nacional está Álvaro Paes, um armador de navios, um capitalista de Lisboa, mas estão também os dois grandes chefes da nobreza portuguesa. Está o Conde Barcelos, que é realmente o chefe do poderoso clã dos Menezes, a que pertence a rainha. E está o Conde de Raiolos, chefe do forte clã dos Castros. Eram as duas mais importantes famílias portuguesas. Pode-se dizer que nobreza e burguesia chegaram a acordo no sentido de uma mudança política. É claro que havia uma dificuldade. Como é que eles iam matar o Conde Andeiro? O Conde Andeiro vivia no Paço. O Paço é fundamentalmente ainda este centro de estudos judiciários, embora já muito desfigurado. Chamava-se naquela altura o Paço de Aparte São Martinho. Ora, como é que se vai entrar num palácio que tem a sua guarda? Eles engenharam um plano muito hábil. Momentos antes do mestre Davis, que era a pessoa escolhida para matar o conde, entrar no palácio, punham escudeiros a correr aqui, estas ruas da Alfama, a correr e a clamar: acuda ao Paço que mata o mestre, que é filho del rei Dom Pedro. E toda a gente corre ao Paço. O Paço de Limoeiro é rodeado de uma enorme multidão, obrigou os sinos de todas as igrejas a tocarem a rabate, até que, é claro, sentindo a multidão cá fora a ulular, o mestre sentiu-se seguro, lá matou o conde João Fernandes Andeiro e assomou uma daquelas janelas e disse: aquietai-vos, amigos, vivo e são sou, graças a Deus. Saiu do palácio, a multidão seguia como quem segue o Messias. Alguns diziam entre si: tomemos este homem e façamo-lo rei. É claro que isso era difícil, porque havia irmãos do mestre Davis que tinham mais direitos do que ele, que eram os filhos de Inês de Castro. Mas esses filhos estavam em Castela, tinham sido presos. O rei de Castela, logo que soube, morreu Dom Fernando, prendeu os infantes portugueses, que podiam ser sérios pretendentes ao trono, portanto eles estavam presos, e aqui o povo, o mais que pôde, foi eleger o mestre defensor e regedor do reino. Bom, estas palavras, defensor, encarregado da defesa contra Castela, e regedor, encarregado de o reger. Reger, claro, enquanto não vinha o rei que tinha sido escolhido, que era o filho de Dom Pedro e Dona Inês de Castro, infante Dom João. Naturalmente, isto é uma revolução em Lisboa, uma revolução completa, e o rei de Castela invade Portugal, vem pôr cerco a Lisboa, o cerco dura meses, a cidade passa terríveis provações, mas não há dúvida de que o mestre Davis portou-se com valentia e, a certa altura, começa a cair uma peste mortal. E o rei de Castela, antes que a peste lhe acabasse com o exército, ou até que a peste atingisse a rainha com quem estava casada, a rainha portuguesa, resolveu ir outra vez para a Espanha para refazer as suas forças.
o mestre Davis não perdeu tempo. Mandou reunir cortes em Coimbra. Em Coimbra havia um palácio real, o Paço Real da Alcáçova. Este aspecto que atualmente se vê é quase todo do tempo do Marquês de Pombal. Mas o conjunto fundamental do edifício é ainda o Palácio Real da cidade onde o mestre Davis mandou reunir as cortes de 1385. E o que ele pôs aí foi este problema. O trono está vago. Quem deve ser rei de Portugal? Apresentou um advogado muito inteligente, muito hábil, que era o João das Regras. E o João das Regras disse, bom, a rainha Dona Beatriz não, porque está casada com o rei de Castela, é um perigo. Os filhos de Dom Pedro e da rainha Inês de Castro também não, porque o Dom Pedro afinal não casou com Inês de Castro, portanto eles são filhos bastardos. Se ninguém tem direito ao trono, vamos escolher o homem com mais qualidades, que é Dom João, mestre de Avis. E assim foi. O mestre Davis foi eleito rei de Portugal. E começa assim uma nova dinastia, que é a dinastia de Avis. Entretanto, o rei de Castela volta a invadir Portugal, agora com grandes forças, mas os portugueses vão se postar no lugar estratégico, escolhido com muita habilidade pelo Condestável, isto é, o chefe do exército, Dom Nuno Álvares Pereira, um dos poucos fidalgos que estavam do lado de Dom João I. E no dia 14 de agosto de 1385, deu-se a Batalha de Aljubarrota. Essa batalha representou o triunfo completo das forças portuguesas e marcou praticamente o triunfo da independência de Portugal, porque a guerra continuou nas primaveras de cada ano, em campanhas já mais mortiças. É em 1411 que se faz a paz definitiva entre os reis de Portugal e de Castela e que Castela reconhece a Portugal o direito de ter um rei português. A Batalha Real de Aljubarrota teve consequências de grande importância para o destino político de Portugal. Por um lado, resolveu o problema dinástico a favor da independência portuguesa. Por outro lado, colocou no trono uma nova dinastia, a dinastia de Avis. Mas, sobretudo, essa dinastia vem a imprimir um novo rumo à governação portuguesa. Para recordar para sempre essa vitória, o rei vencedor mandou construir, muito perto do lugar onde se deu a batalha, um grande monumento que ele consagrou a Santa Maria da Vitória. É um dos mais solenes e grandiosos monumentos portugueses. E ele, rei Dom João I, quis ter dentro dele a sua última morada. Para isso mandou construir a Mestre Huguê uma capela magnífica, grandiosa. É um dos mais extraordinários túmulos reais que existem na Europa. Ele, rei, jaz no centro. No seu leito de morte, dá a mão à rainha. A rainha é Dona Filipa de Lancastre, da família real de Inglaterra, e a princesa que veio consolidar a aliança luso-britânica. Mas esta capela do fundador marcou para sempre a história com a lembrança del rei Dom João I, Dom João de boa memória, porque o próprio rei fez escrever
nas lajes do seu túmulo os principais acontecimentos do seu reinado, que foi realmente um dos mais longos e mais gloriosos reinados da história de Portugal. Os factos mais importantes desse quase meio século são, primeiro, o casamento do rei com uma sobrinha do rei de Inglaterra, Dona Filipa de Lancastre. Esse casamento vem reforçar a aliança entre Portugal e Inglaterra, aliança que já tinha sido feita por El Rei Dom Fernando, mas que ficou para sempre como uma das pedras angulares da política externa portuguesa. O segundo facto é a ruína da velha fidalguia de sangue, que foi em grande parte substituída por uma nobreza nova. Muitos eram aqueles valentes escudeiros que tinham estado ao lado do mestre Davis nas horas incertas da Aljubarrota. Há mesmo o aparecimento de algumas grandes casas nobres. O caso mais importante é a fundação da Casa de Bragança. A Casa de Bragança tem esta história. E, no tempo do mestre Davis, havia em Portugal três condados: o Conde de Barcelos, o Conde de Orém e, no sul, o Conde de Arraiolos. Ora bem, o mestre Davis deu os três condados ao mesmo jovem fidalgo, o Condestável Dom Nuno Álvares Pereira. Além disso, deu-lhe inúmeras outras coisas, de maneira que Nuno Álvares era o homem mais rico de Portugal e, como tal, constituía um problema para a própria corte. O rei Dom João I, com habilidade, resolveu esse problema. O rei tinha um filho anterior ao casamento, Dom Afonso, e o Nuno Álvares tinha uma filha única. Ora bem, o rei casou esse filho bastardo com a filha única do Condestável e, portanto, toda a imensa massa de bens de Nuno Álvares fica agora a fazer parte também da Casa de Bragança, quer dizer, pertence a um filho do mestre Davis. O último facto muito importante do reinado é o da conquista de Ceuta, que é em 1415, é a data que simbolicamente marca o início da expansão portuguesa. O tema das verdadeiras causas da expedição portuguesa a Ceuta é um dos temas mais polémicos da história do século XV. O que o rei Dom João I dizia era o seguinte: ele queria armar os filhos cavaleiros, porque os três filhos mais velhos, entretanto, tinham feito homens, mas devia, para isso, fazer uma grande festa. Ora bem, entenderam que melhor que uma festa, com torneios, com despesas, era uma verdadeira expedição militar. E que, por isso, para substituir o torneio que se faria em Lisboa, se organizou a grande expedição militar de que resultou a conquista de Ceuta. Esta versão, que foi repetida durante séculos, foi depois posta em dúvida pelos historiadores modernos, que não acreditam nisso
e que dizem que não, que as razões predominantes eram razões de ordem económica. Eu devo dizer que as razões dadas pelo rei estão perfeitamente de acordo com a mentalidade do tempo e com a mentalidade do próprio Dom João I. Ele era um filho bastardo que se tinha apoderado de uma coroa de uma forma não muito regular e que tinha, portanto, um problema de prestígio. Devo dizer que ele ganhou essa batalha do prestígio e chegou a ser um dos monarcas mais prestigiosos da Europa do seu tempo. O que é certo é que no verão do ano de 1415 saiu de Lisboa uma grande armada, cerca de 200 navios. O porto também deu uma contribuição importante. Armaram 70 navios de guerra e dessa contribuição ficou um vestígio que é em parte lenda e em parte verdade. Diz que foi dos restos do aprovisionamento de carnes da expedição de Ceuta que ficou aos portuenses o hábito de comer as tripas à moda do Porto. É uma semi-verdade, porque na realidade é certo que esse hábito vem do abastecimento dos navios. As vísceras não podem ser conservadas e, portanto, eram consumidas na alimentação comum. Só que o abastecimento dos navios não começou com Ceuta. Tinha começado muito antes, quando as expedições das cruzadas tocavam no Porto, que era uma região particularmente rica de gado. Cerca de 20 mil combatentes caíram de surpresa sobre a cidade de Ceuta. Logo pouco depois da conquista da cidade, pôs-se um problema. A cidade devia ser conservada em poder dos portugueses ou devia ser destruída e abandonada? O rei Dom João I optou por conservá-la, contra a opinião de muita gente. Por exemplo, o infante Dom Pedro dizia que aquilo era uma espécie de trocar uma boa capa por um mau capelo, porque era um grande servidouro de homens, de armas e de dinheiro, e ele tinha razão. A verdade é que Ceuta ficou isolada por todos os lados, tinha que ser abastecida de tudo e, portanto, a única forma de evitar essa situação era conquistar outras terras que pudessem amparar Ceuta. O próprio rei, Dom João I, à hora da morte, fez aos filhos um apelo dramático, que voltassem a passar à África para conquistar a cidade de Arzila. Como dizia o filho de Dom João I, Dom Duarte, disto foram as derradeiras palavras que nos bem pôde dizer. Quer dizer, El Rei morre com esse apelo na boca. Ora bem, a cidade de Ceuta manteve-se sobre a bandeira portuguesa desde 1415 até 1640. Com a restauração da independência, os habitantes de Ceuta preferiram continuar ligados à coroa de Castela. Na realidade, não tinham outra solução, porque eram inteiramente abastecidos através da costa de Espanha.